carita de ángel, sonrisa de cristal. Carita de ángel, quisiera adivinar cómo es que haces tú para lograr que el mundo gire al ritmo de tu corazón. No te imaginas cuánto es que te quiero yo. Carita de ángel. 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 Não tenha medo. Venha. Venha aqui. Eu sou a Dama Fantasma. Pode vir. Por favor, Dulce Maria. Pode vir. Venha cá. Dama Fantasma, a sua voz parece com a da minha tia Peruca. Eu sou sua tia Peruca, bonequinha. Tia Peruca. Não retorça as mãos, muito menos retorça a verdade. E me diga o que faz disfarçada de abajur. Ai, minha mãe, ai, minha tia, ai, vovozinha. Ah, deixe em paz a família e explique. É que queria sair pra me encontrar com uma pessoa. Se eu disser com quem, me promete não sair por aí espalhando boato? Eu nunca espalho boatos. Primeiro comete uma falta de disciplina e agora se atreve a me chamar de fofoqueira na minha cara. Quem era essa pessoa com quem queria se encontrar? Era Dulce Maria. Como eu sei que adora um mistério, e eu também, quis entrar em cena como a Dama Fantasma. Você não achou uma boa surpresa? E apesar de ter me assustado um pouco, foi uma surpresa legal. Mas essa reunião secreta tem um propósito a mais. Eu gostaria que nós duas trocássemos segredos. Claro. E isso só no caso de você ter confiança em mim. É claro que eu tenho confiança, porque você é uma mulher feminina muito discreta. Eu sei que está escondendo alguma coisa e eu queria saber o que é. Eu te dou minha palavra de Dama Fantasma, que eu não conto pra ninguém. Eu conheço um outro ladrão que escapou da loja. Como? É o irmão da reverenda Lúcia. Está me parecendo um absurdo que você iria se encontrar com a aluna Dulce a essa hora. Agora Dulce Maria deve estar dormindo tranquilamente. Só que aconteceu uma coisa que a senhora não sabe. Um menino entregou a Dulce Maria uma mensagem da Dama Fantasma. Por isso que queria estar com ela. Escuta aqui. De que Dama Fantasma está falando? Você quer me deixar louca? Aqui a louca é você! Ninguém me deu bola quando eu disse que o novo jardineiro era uma pessoa malvada. Ele tá muito chateado comigo. Ele disse que por minha culpa os amigos dele estão presos e ficaram sem o dinheiro. Ai... Eu tenho medo, titia. Fique bem calminha, meu amorzinho. Só o que nós podemos fazer é desmascarar o Alan para ele ser preso pela polícia. Embora isso signifique uma grande dor para a reverenda. Ai, não, titia. A reverenda vai sentir a maior dor da alma. E além disso, ele pode fazer mal pro meu papito. Eu não quero isso, eu não quero.
Alô? Sim, sou eu, reverendo. O que foi? Por que ligou essa hora? Sei, sei, mas é claro que a Dulce Maria está dormindo. O quê? Minha filha saiu? Meu amor, não entendi, mas a reverenda disse que a Dulce Maria saiu daqui de casa. Soube pela irmã Fabiana, Cecília. É, parece que sua filha recebeu uma carta misteriosa que marcava um encontro no salão de festas do edifício. Fabiana queria ir junto com ela, só que eu não permiti. Isso não faz sentido, reverenda. Minha filha teria me dito. É verdade. A Dulce Maria não está no quarto. Reverenda, o que a senhora sabe? Ai, seu Luciano! Eu explico tudo pro ex-novo. Alô? Mas sou eu quem deve dar todas as explicações. Mas sou eu quem conhece melhor a história. Solte o telefone. Solte o telefone. Seu Luciano? Me diga o que está acontecendo, reverendo. Onde está minha filha? Stefania? Stefania, meu amor, cadê você? Stefania! Tudo vai se resolver, bonequinha. Vem. Eu vou conversar com o irmão da reverenda. E se ele ficar chateado porque eu contei? Não tem que ter medo. Confie em mim. Por favor, titia, não diz isso pra ninguém, nem mesmo pra reverenda. A dama fantasma nunca falta com a palavra. Mas como que a baixinha saiu de casa a essa hora? Eu acabei de saber pela reverenda. E parece que está no salão de festas do prédio. Por favor, tome conta do Arthurzinho. Eu e a Cecília vamos descer. Sim, senhor. Vamos Cecília. Logo, meu amor. Sim, vamos, vamos. Ah, mas que maluquice da baixinha sair de casa a esta hora? É ela. Tem que ser a minha filha que está voltando. Pode se preparar. Eu imagino que está aqui porque já soube da loucura da Dulce Maria. Não. E com certeza veio interceder por ela. Mas... Mas não vou tolerar nada disso porque eu sou surdo. Quando aparecer essa espertinha da minha filha... Mas o que foi agora? A minha filha saiu de casa. A Stefania também desapareceu. Pode ser que estejam juntas. Mas onde? No salão de festas do edifício. Agora mesmo vamos pedir ao Regino para abrir o salão. E quando tiver essas espertinhas na minha frente, vão saber quem é Luciano Lares. As coisas que acontecem nessa casa não acontecem em nenhum outro lugar. E dessa forma eu soube do desaparecimento da Dulce Mariela. E agora eu temo o pior. E eu também, reverenda. O ex-viúvo deve estar furioso com a saída da menina. Tomara que essa pirralha intrometida não apareça nunca mais. Alô? É você, Silvestre? Já tem notícias da menina? Como? Sei, sei, entendo. Telefone assim que tiver novidades. Então? Acabaram de me informar que a Stefania também desapareceu. Anjos e querubins, essa é a noite dos desaparecimentos. Será que estamos sendo invadidos por extraterrestres que estão roubando as pessoas aqui da Terra? É hora de ir para a cama, bonequinha. Alguém está abrindo. Ah, então estava aqui. Deve ter entrado no momento em que adormeci. Oi, Papito. Oi, Regina. Oi, tio Noel. Oi, Mami. Minha filhinha, que surpresa maravilhosa. Eu posso saber o que faz aqui? Eu apresento a Dama Fantasma. É você, Stefania? Sim, sou eu.